Olha, a gente está na Semana Nacional de Mobilização contra a Dengue. Em Presidente Prudente, a vigilância epidemiológica intensificou as ações em vários bairros da cidade. Rubens Nakato, ao vivo, tem os detalhes para a gente. Nakato, bom dia para você. Como é que estão os trabalhos por aí? E me fala uma coisa, a questão da dengue está preocupante? Como estão os números? Bom dia. Bom dia, Casagrande, bom dia a todos. Olha, até agora aqui em Presidente Prudente, registrados pela Vigilância Epidemiológica, são 34 casos de dengue na cidade. Por conta disso também, né, nessa preocupação toda agora com esse período, né, que começam as chuvas, foram intensificadas aí essas ações nos bairros. Pessoal, as equipes estão trabalhando para a retirada, né, dos recipientes, enfim, que possam acumular água e servir de criador para o mosquito Aedes aegypti. Mas para a gente entender um pouco mais de como está sendo feito esse trabalho na cidade, para reforçar também, né, os cuidados, estou aqui com a Elaine Bertacco, na Vigilância Epidemiológica. Elaine, essas equipes, elas estão espalhadas pela cidade, tem locais específicos? Como é que está sendo feito esse trabalho? Bom dia. Bom dia. Então, como você disse, várias ações estão sendo realizadas no município, espalhada por todos os bairros. Por quê? Nós estamos encontrando muitos recipientes dentro da casa do morador. Lembrando que 90% dos focos estão aí. Então, o que nós temos que fazer? Retirar esses criadouros. Estamos nos aproximando aí na chegada do verão, onde nós sabemos que esse índice eleva. Então, o que temos que fazer? Elevar, fazer as ações junto, o poder público e população, né? Nessa junção, para que a gente tenha um ano tranquilo. Então, nós faremos palestras, né? Essas intensificações, como eu disse, os mutirões e uma ação específica para a retirada dos pratos de planta, que a dona de casa insiste em não retirar. Então, será no Ana Jacinta, né, esse mutirão específico. E também um trabalho nos fundos de vale, nessa limpeza e a parte de nebulização. Só reforçando, Elaine, é uma situação preocupante, né, como você já disse, mas de acordo com o levantamento, né, o Lira também, que foi realizado em Presidente Prudente, que já definiu essas ações justamente para prevenir uma epidemia como a gente já teve no passado. Isso, não só, como eu disse, nos pratos de planta, as garrafas retornáveis também são um grande problema, porque essas garrafas não vão sair da casa do morador. Que tão, o que você tem que fazer? Virar ela de boca para baixo. Então, são ações simples que no final faz toda uma diferença em não deixar o mosquito nascer. Tá certo, Elaine, obrigado pela sua participação ao vivo aqui com a gente. Bom, o recado é sempre importante de ser dado, né? Afinal de contas, passa ano, entra ano, sai ano, o pessoal acaba se esquecendo, baixando a guarda, deixa ali o recipiente que acumula água e começam, né, a aparecer os casos de dengue, começam a aumentar os casos de dengue. A gente sabe, né, que o Aedes aegypti, ele não transmite só a dengue, mas várias outras doenças, por isso que a precaução é fundamental. Casagrande. E não é por falta de aviso, né, Nakato? O tanto que a gente fala sobre orientação, o tanto que a gente mostra, o tanto que a gente cobra, aí trabalho por parte do poder público e também das pessoas, e mesmo assim a dengue continua. Não pode baixar a guarda, tem que ficar sempre atento para evitar que a doença volte e volte com força como foi em outros anos. Obrigado pela participação, Rubens Nakato, ao vivo de Presidente Prudente com a gente.